Amor, tu sabia que no futuro nós vai dominar o mundo? Só se for de chifre, hein? De chifre é vocês que tá acumulado, hein? Bode, bode é você, viu? Eu disse que você é um camundongo. Seu boi chifrudo, camundongo. E fala alguma palavra, chifruda hoje. Tua mulher vai descobrir, só se for no futuro, né? Que a previsão disse, né? Isso é besteira, rapaz. A minha mãe vai descobrir nunca, hein? Porque eu traio sem medo, sem escrúpulos, hein? E nem tenho internet, viu? Rapaz, as mulheres vão dominar o mundo, viu? Tu tá achando que vai escapar dessa, hein? Ô, gente, meu avô vivia jogando e minha avó descobriu tudinho, viu? Ela pegou chicote de cavalo e deu uma pija nele daquela, sabe? É, ultimamente a mulher tá mandando, viu? Minha mulher mandou eu aqui, viu, gente? Eu vim fazer a alegria de vocês, viu? É um bando de bunda mole com medo de mulher hoje. Hoje eu vi tu escutando gritando esse dia, viu? Lá dentro do quarto. Quem vai querer? Enfim, só, né? Bora lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, Mas que cobra da peste, oxe! Vunca tu zói, viu? Eu vou sair daqui pra mim não fazer nada, viu? Eu acho que vou no bracinho, viu? Filho da Pet! Tu quer dizer que tu tá guardando essa raiva pra tu, é doido? Passa pra cima então, viu? Ô amiguinho, se vocês entrarem aqui na luta, a academia vai sobrar nada, viu?